De 8 a 28 de outubro do ano de 2024, foram apreendidos 462.449 litros de combustíveis. A fronteira da República Democrática do Congo foi a mais afetada, 96% dos casos registados. É uma matéria que você vai conferir nesta edição da Macete 13. Começa agora. É com coragem, determinação e bravura que saudamos todos os bravos guerreiros da Polícia Nacional e claro que a nossa saudação é também extensiva a todas as famílias angolanas que nesta altura estão ligadas à TV Zimbo a seguir o programa 113 e de forma especial para todos os nossos irmãos angolanos que acompanham a partir de Portugal. O nosso muito obrigado pela presença e também pela audiência. O subcomissário Mateus de Lemos Rodrigues chefiou uma delegação que durante 3 dias trabalhou na cidade do Soio, província do Zaire. As operações realizadas de 8 a 28 de outubro deste ano de 2024 permitiram a apreensão de 462.449 litros de combustíveis e a detenção de 34 cidadãos. De um tempo a esta parte, o combate cerrado ao crime de contrabando de combustíveis consta da agenda de prioridades dos órgãos de defesa e segurança. É neste alinhamento que o subcomissário Mateus de Lemos Rodrigues chefiou uma delegação que trabalhou durante 3 dias no município do Soio, província do Zaire. Foram 3 dias de trabalho intenso, com operações noturnas, ações de fiscalização e controlo que culminaram com a apresentação dos resultados obtidos de 8 a 28 de outubro do ano em curso. Tivemos a detenção de 34 suspeitos, apreensão de 462.449 litros de combustível, sendo 185.300 litros de gasolina, 277.149 litros de gasóleo, equivalente a 110.859.600 kwanzas, portanto, de prejuízo aos cofres do Estado. Estamos a falar de uma diferença de cerca de 26 milhões em relação à semana anterior. Com o suporte da Polícia de Guarda Fronteiras, Polícia Fiscal Aduaneira e de outras forças, a delegação passou em revista vários pontos, como no movimentado Porto Fluvial Quimbumba, zona onde partem os barcos com destino à província de Cabinda e à vizinha República Democrática do Congo e muitos outros. Da semana, dos últimos 15 dias para esses, 15 dias que apresentamos dados, estamos a falar de são em termos de apreensões à volta de 100 e tal mil litros e em termos de valores monetários correspondentes, como disse, cerca de 23 milhões de kwanzas. Portanto, pensamos que está a diminuir, mas embora na apresentação anterior nós tínhamos registrado um incremento na fronteira à República da Zâmbia, mas desta vez voltamos a ter a fronteira da República do Congo dominante. Com uma embarcação da Polícia de Guarda Fronteiras, a delegação circulou com o objetivo de fiscalizar as fronteiras fluviais e ver de perto alguns caminhos fiotes utilizados pelos contrabandistas. No capítulo das detenções, o oficial comissário não avançou nomes, mas fez saber que todos os detidos foram encontrados com a mão na massa. Bom, a questão dos nomes é uma questão que está ligada à componente processual. Portanto, sabemos, até o momento, as pessoas que vão ser detidas são pessoas que estão no terreno a realizar as operações.
que se sabe, e a denúncia pública foi feita, dá conta de que existem pessoas por trás. Aliás, a organização que demonstram haver mostra que existem outras pessoas por trás. A Polícia Nacional reitera que as operações de combate ao crime de contrabando de combustíveis vão continuar. E avança também que não haverá contemplações para os contrabandistas. Ainda à volta do contrabando de combustíveis, o comandante municipal interino do Soio falou de forma detalhada sobre as técnicas utilizadas pelos contrabandistas. Veja a seguir. De um lado estão vários bidões de 20 e 25 litros e alguns barris apreendidos durante as várias ações operativas realizadas no período de 8 a 28 de outubro de 2024. Do outro lado, várias motorizadas com os depósitos completamente adulterados. Com estes meios, os contrabandistas punham em prática as suas ações. O comandante interino do município do Soio detalhou os modos operandos dos homens do contrabando de combustíveis. Os mesmos inventam alguns depósitos feitos de chapas de tambores, conforme observamos. Dentro dele, eles adicionam esta mangueira, e quando estiver nas bombas, você vai julgando que está a abastecer somente a viatura, enquanto o segredo está por dentro. Estamos aqui a ver um depósito adaptado a sedente, podemos dizer. Uma verdadeira artimanha que, a olho nu, dá para perceber que a rede é vasta. A princípio, há um convênio entre os fretistas que funcionam na bomba e o mesmo contrabandista. Eles têm um convênio, quer dizer, conhecem que este camarada está a vir comprar combustível com estes fins. Todas estas motorizadas que eram utilizadas para o transporte ilegal de combustível estão agora sob custódia da polícia. Depois deste trabalho, passei a ter uma ideia mais clara de como é que funciona o crime de contrabando de combustíveis e os prejuízos que esta prática causam ao nosso Estado. A polícia tem de continuar a apertar o cerco. O país perde mais mesmo o crime de contrabando de combustíveis. Por isso, a nossa recomendação para é que a polícia continue a apertar o cerco e está a fazer com que o Estado esteja desfalcado. Quero aqui abrir um parênteses para, de forma muito calorosa, agradecer a todo o efetivo do Comando Municipal do Soio pela forma como nos acolheram na província e também pela forma como deram. Mando aqui um forte abraço para o chefe do Departamento de Investigação de Ilícitos Penais a nível do município do Soio, João Bala. Quero dizer que em breve estaremos novamente juntos para neste trabalho.
Estas são as forças que tomam conta do posto do Rio Loje. Polícia Fiscal Aduaneira, especialistas de trânsito e segurança rodoviária, reação e patrulhamento, ilícitos penais, serviço de migração estrangeiros e ordem pública. Seguindo viagem para a cidade do Soio, nenhum condutor passa por aqui sem a devida vistoria. Esta é apenas uma pequena parte do efetivo do posto policial de Cassuneca. Cassuneca é uma das 5 comunas do município do Icoluibengo. O inspetor-chefe Manuel Yuri Garcia da Silva é o atual comandante deste posto. Situação de segurança pública em Cassuneca. Nós temos vindo, no âmbito daquilo que é a segurança pública, a executar medidas preventivas para que então possamos, de certa forma, elevar o sentimento de segurança nas nossas comunidades. E tem surtido efeito porque o nosso trabalho se cinge muito na prevenção. Somos proativos, principalmente porque temos vindo a desenvolver um trabalho de policiamento de proximidade que nos permite, então, conseguimos elevar, de certa forma, sentimento de segurança dos nossos munícipes. Aqui, o consumo excessivo de bebidas alcoólicas tem sido o grande causador de atos criminosos. Em função daquilo que é o desenho ambiental urbano daqui do nosso, da nossa comuna de Cassuneca, os crimes mais frequentes são ofensas à integridade física, em função do excesso de consumo de substâncias psicoativas. Na realidade, o álcool, né, faz sentir muito na camada jovem e muitas das vezes já estão nos níveis altos, partem para brigas, partem para agressão, quer seja do ponto de vista são graves, ou seja, ofensas graves à integridade física, como também ofensas simples à integridade física. Para inverter o quadro, o efetivo do posto policial de Cassuneca tem trabalhado com as autoridades tradicionais. Nós temos vindo a desenvolver um trabalho que visa encurtar a distância entre os munícipes e a polícia. E graças a Deus, com a ajuda dos SOBAS, com a ajuda daqueles que são os coordenadores e os presidentes da Comissão de Moradores, temos vindo a desenvolver um trabalho que tem surtido efeito. Temos uma ligação muito estreita com o SOBADO, temos uma ligação muito estreita com aquelas entidades que são as responsáveis junto das comunidades. Manuel Yuri Garcia da Silva é formado em ciências policiais e criminais. Antes de comandar o posto policial de Cassuneca, foi patrulheiro na 3ª Esquadra, trabalhou como regulador de trânsito, foi chefe do 1º pelotão de proximidade da 5ª Esquadra e foi também chefe das operações da Esquadra do Neves Pendinha. É momento para fazermos a nossa curta pausa. Até já. Bem-vindos de volta. É a segunda e última parte do programa 113. Quero dizer que neste momento está ligado à TV Zimbo a seguir o programa o inspetor de investigação criminal, Adilson Acácio Martins, que é mais conhecido por Ampão. Ele faz parte do comando municipal de Cazenga e é um telespectador assíduo deste programa. O nosso muito obrigado pela fidelidade. Estarem devidamente preparados para o cumprimento das missões, os cavalos passam por um processo de formação que compreende 3 fases. Estas fases o caro telespectador vai perceber melhor na matéria que vai ter a seguir. Depois de serem retirados do seu habitat, os cavalos passam pelo processo de domesticação e treinamento no sentido de estarem aptos para o cumprimento de missões policiais. O CEFAC, Centro de Formação e Adestramento de Cavalaria e Sinotecnia, é a instituição da Polícia Nacional que tem esta missão. Nós preparamos os meios para ação de patrulhamento e ação de remope.
reposição da ordem e da tranquilidade pública, quando assim houver a necessidade. Bem também como podemos aproveitar naquilo que é o trabalho de recreação, os cavalos para trabalho de terapia aos doentes, e em função de algumas recomendações médicas, também há doentes que possam utilizar o cavalo para a terapia dos mesmos. São vários os profissionais e, consequentemente, efetivos da Polícia Nacional que participam do processo de preparação dos cavalos. Processo este que compreende três fases. A primeira etapa, que é a teoria de adestramento, vem o adestramento geral e o adestramento específico. Porque tudo isso tem, em termos de que nós em sinotecnia falamos da vida social, mas, por exemplo, em cavalaria nós falamos de hipologia. Hipologia é a disciplina que embarca tudo aquilo que tem a ver com a vida do solípede. O binômio homem-cavalo. Juntos formam uma equipa para o cumprimento de determinadas missões. A nível do país, o CEFAC é a única instituição que forma os binômios homem-cão e homem-cavalo para as distintas missões da Polícia Nacional, bem como dos demais órgãos de defesa e segurança. Atualmente são vários órgãos que estão aqui a fazer a formação, e a destacar os serviços penitenciários, a Polícia Militar, não é? São as instituições nesse momento que está a decorrer o 19º curso de sinotecnia e saúde animal. O tempo de formação dos binômios varia de 6 a 8 meses. De realçar que foi exatamente neste dia que o nosso repórter de imagem Ferreira Alexandre, para muitos o Turra, perdeu o medo e montou um cavalo da Polícia Nacional. A semelhança das demais especialidades da Polícia Nacional, a Polícia de Segurança Pessoal e Identidades Protocolares tem história. Uma história interessante e que deve ser transmitida à mais nova geração. No passado já foi conhecida como Unidade Protocolar, na altura com a missão de prestar homenagem aos restos mortais do fundador da nação angolana, Dr. António Agostinho Neto. Há algum tempo depois, evoluiu para a Unidade Especial do Palácio do Povo. Esta unidade tinha a missão não só de proteger os restos mortais do primeiro presidente da República de Angola, como também prestar devido asseguramento às instalações do mausoléu. E, posteriormente, ela evolui, surgindo assim mais duas companhias, perfazendo assim quatro, e dentre as quais uma delas tinha a missão de garantir a proteção em termos de guarda honorífica aos órgãos de soberania. Depois desta fase, nasceu a UPIP. No decurso do tempo, no entanto, surge um outro despacho, de Sua Excelência Comandante-Geral, em que cria a UPIP. E esta UPIP depois evoluiu e passou a designar-se por Comando de Unidade de Entidades Protocolares, tendo posteriormente, à luz do decreto presidencial número 152/19, surgido então a PSPP, que é a Polícia de Segurança Pessoal e Identidades Protocolar, que é esta em que nos encontramos hoje. Na sua composição, a Polícia de Segurança Pessoal e Identidades Protocolares comporta outras especialidades, dentre elas a escolta, a unidade de guarda de honra e banda de música, bem como a guarda honorífica. Thank you.
Aos 16 anos de idade, Francisco Ferreira dos Santos deu início à sua trajetória militar. Desde muito cedo, demonstrava capacidade de liderança, qualidade que chamava a atenção dos superiores. Muito cedo, os meus chefes, estou a falar do capitão Passo Argonha, descobriu, e os meus chefes de esquadra, controlavam os efetivos comigo, todos. Ainda cerca de um ano, acharam que ia ter um outro. Foi daí que escolheram para ser chefe do quarto pelotão da quarta companhia da guarnição do Ásia. Em 1992, à altura da extinção da segurança do Estado, dando lugar ao Ministério do Interior, Francisco Ferreira dos Santos frequentou o curso de polícia e no mesmo ano de técnica e tática de investigação criminal. Eu tenho dito que eu faço parte da geração que formou a Polícia Nacional. A Polícia Nacional é em 1992. E antes era a CPPA, a Polícia Popular de Angola, a Polícia Nacional. Fizemos outros. Fizemos também o curso de Polícia Nacional de Investigação. Pronto, fomos colocados na Comissão Nacional de Investigação de Crimes de Delito. E daí fiz parte de um projeto para dar cuidado desse meio. Não, não, não. Em primeira instância, investigado, fui cuidado do município de Cabo. É, o município está aí já com 5 anos, acho, 60 anos, sua capital. E trabalhamos cerca de 2 anos. 3 anos, sou transferido para um município chamado Cipão, concretamente pela de Cafunfo. Concluiu o curso de Direito na Universidade Jean Piaget, frequentou mais uma licenciatura em Gestão e Liderança, bem como 2 mestrados, um em Relações Internacionais e outro em Ciências Jurídicas, e logo depois avançou para o doutoramento também em Ciências Jurídicas. No âmbito das várias ações que a Polícia Nacional tem estado a realizar no que diz respeito ao contrabando de combustíveis, a equipa de trabalho do Programa 113 trabalhou na cidade do Soio num período de 3 dias. O trabalho correu tranquilamente, os resultados foram apresentados. A equipa veio chefiada pelo subcomissário Mateus de Lemos Rodrigues, que é o diretor-geral adjunto da Direção de Comunicação Institucional e Imprensa da Polícia Nacional, mas nós contamos com a presença de várias pessoas que integraram o grupo. Eu vou falar com algumas pessoas que é para poder perceber como é que correu o trabalho. Eu tenho aqui já 2 pessoas comigo, eles mesmos vão apresentar-se e dizer como é que foram estes dias de trabalho. Para começar, olhando para a nossa câmara, o nome completo, a patente e a função. Albertina Eduardo, inspetor-chefe, chefe de secção de rádio e TV da Direção de Comunicação Institucional e Imprensa. 3 dias de trabalho na cidade do Soio, tudo à volta do contrabando de combustível. Como é que foi estes 3 dias, ou como é que foram estes 3 dias de trabalho? Foi muito bom. A nossa missão neste momento é levar o conhecimento. A nossa missão é levar o conhecimento de toda a população do que está a acontecer, do que toca à apreensão de combustíveis. E por isso é que viemos cá fazer esse trabalho. Correu muito bem, graças a Deus, e vamos continuar a fazer, como já disse o nosso porta-voz da Polícia Nacional de Angola, vamos continuar a trabalhar neste sentido. Quem está também aqui do outro lado é o inspetor-chefe José Roberto. Este já está quase sempre conosco. Como é que foram esses 3 dias de trabalho, olhando para a câmara? Foram bons. Conhecemos muita coisa sobre o contrabando do combustível. Mais uns dias de trabalho. No final de tudo, os objetivos que nos trouxeram aqui foram alcançados? Claro, foram alcançados. Os telespectadores viram ou vão ver outras imagens durante a semana. Não só nessa segunda-feira, mas nas próximas segunda-feira vamos passar imagens sobre o
planta combustível aqui, aqui no município do Soio. Portanto, a Polícia Nacional continua empenhada neste trabalho. São várias as pessoas que trabalharam connosco. Eu tenho comigo mais dois chefes que aqui estão. Eles vão apresentar-se aos telespectadores e vão falar um bocadinho de como é que foi exatamente este período de trabalho. Nome completo, a patente e a função, olhando para a câmara. Yei Shin, especialista da Direção de Comunicação Institucional e Imprensa. Foram 3 dias de trabalho, tudo à volta do contrabando do combustível. Qual é a avaliação que faz destes 3 dias de trabalho? Olha, foram 3 dias de trabalho de forma intensiva. Na verdade, foi apresentado de um lado cerrado quando o combustível que o país leva a cabo. No entanto, penso que foi positivo e o objetivo é mostrarmos ao país que as forças de segurança estão todos em sintonia neste combate cerrado ao combustível. Porque são várias as especialidades, tenho também comigo aqui um agente da Polícia de Guarda Fronteira, nome completo, a patente e a função, olhando para os nossos telespectadores. Gervásio Emanuel Amado, agente de primeira classe, especialista de comunicação institucional e imprensa da Polícia de Guarda Fronteiras. 3 dias de trabalho, qual é a avaliação que faz, olhando para cá? Satisfatório, espírito de missão cumprida a nível da província do Zaire, no município do Soio. É, mostrar aquilo que são os feitos da Polícia Nacional no combate às infrações em destaque, em realce, contrabando de combustível. Caro telespectador, já sabe que para nós ordem dada é missão cumprida e quando assim acontece, o país agradece. Desta forma, colocamos um final nesta edição do programa 113 com a promessa de estarmos na próxima. Desejamos uma noite.